A máquina está trabalhando, está ligada com água quente. Aqui, ó, mostrando ali os painéisinhos dela. Terminando o processo, ela vai dar um tempo para a água escorrer e tal, né, para poder abrir a tampa. Ela vai abrir sozinha. Está pronta, as peças já saem secas com a mistura do ar quente e do ar frio, ela seca automaticamente.